Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo do Rotina do Trader, um vídeo de uma operação aqui que eu vou fazer aqui para vocês. Eu vou dar entrada aqui, deixar rolar essa operação, tá? E eu vou ter que sair, então eu vou acompanhar pelo celular e aí na volta a gente vê qual que foi o resultado disso aqui, tá? É uma estratégia aí do Rota da Consistência, onde eu tenho uma entrada aqui, tem um alvo nesse ponto, só que aí a partir desse ponto eu posso deixar ele trabalhar aqui, depois stop no 0 a 0, com a possibilidade dele trabalhar aqui e fazer uma reversão de alta bem forte, tá? Então eu tô pegando ele bem no início da operação, ele já deu sinais aqui que ele pode pelo menos dar esse 940 pontos. Óbvio que eu tô alavancado, tá? Não aconselho ninguém isso aí. É interessante que quando você esteja alavancado na sua operação, você saiba o que você está fazendo, quanto que é seu stop e tudo mais. Por isso que a gente, quando passa as coisas aí para a turma aí, a gente passa toda essa noção de responsabilidade de stop, de alvos e tudo mais. Tá? Sempre trades estratégicos, sempre trades bem feitos, para que você não sofra, né? no mercado, não sofra nas suas operações, entenda os riscos aí e também o retorno, né? Um retorno grande, o risco aí também é grande e assim a gente vai aprendendo cada vez mais a entender essas circunstâncias. Estratégias são feitas, as boas, tem stop, tem os ganhos todos definidos, tá? Então eu tô aqui, né? Acabei de dar uma entrada aqui numa compra, tá? Para pegar aqui, eu posso pegar um parcial aqui nessa região e depois o preço dar meu alvo e sair. Aí eu vou estar praticamente aqui com uns ganhos aqui de R$7.406. Ou eu faço um parcial aqui nessa região, um pouquinho antes dessa região aqui, e zero minha posição se ele voltar no 0 a 0. Posso optar por isso aí. Ah, por quê? Porque o mercado só deu o primeiro teste ainda, né? Eu preciso que ele venha mais forte aí pra gente ganhar grana. Por quê? O mercado testando essa região aqui, ele pode voltar a trabalhar nessa região e depois me dar o trade legal. Ou, galera começa, que vendeu aqui, né? Vende mais fazendo médio, ele vem aqui e engole a turma que faz trade errado aí. Tá bom, pessoal? É isso aí, ó. Vamos ver se eu faço um parcial aqui. Eu vou estudar aqui se eu faço parcial aqui pra vocês. Eu vou ter que sair agora. E eu deixo rolando aí pra vocês isso aí, tá? Só pra vocês verem pelo menos o parcial aqui. E aí a gente deixa o risco que a gente ganhar aqui até o parcial, a gente aceita aí de stop do outro lado, aí fica tudo certo, tá, pessoal? Então esse é um ponto de estratégia do Rota da Consistência. Tá? A gente trabalha em cima desses trades bem, bem pontuais aí, pra sempre tentar buscar excelência. Óbvio que eu entrei um pouco atrasado aqui, que eu abri para fazer o trade para vocês. O trade um pouquinho para baixo, que eu estaria já bem positivo aqui nesse momento. Só que eu abri aqui para fazer um videozinho para vocês e vocês aprenderem a entender um pouco mais aí esse lance da alavancagem e tudo mais, que não tem nada a ver, né? O negócio é só a gente proteger nossa conta, se a gente souber onde a gente está operando. E aí, óbvio que o resultado é bem legal e é desse jeito que a gente faz as coisas. Vou deixar rolando aí para vocês esse trade e aí no final a gente tira nossas conclusões, tá bom, pessoal? Deixa rolando aí, daqui a pouco a gente volta. Pessoal, tô voltando aqui da operação. Então vamos entender o que aconteceu aqui. Eu peguei e dei entrada nessa operação aqui, ó, tá? Eu dei entrada nessa operação aqui. Foi aqui? Foi. Não, foi aqui, ó. Eu dei entrada nessa operação aqui, nessa região aqui. E aí eu ia fazer um parcial nesse ponto e zerar o alvo aqui, sabendo que ele dificilmente passaria dessa região aqui. Então o que eu fiz? Abri a operação e saí. Aí eu coloquei no celular para acompanhar. Meu stop aqui era de
se não me engano, era de 4 mil reais aqui, né? É uma estratégia que a gente tem praticamente de um para um, né? Um stop de 4 mil reais, né? A partir daqui eu acho que daria uns 4 mil reais, 3.500, alguma coisa assim, 4.500. Para a gente pegar aqui a mesma quantidade aqui ou um pouquinho mais, né? Acho que foi algo nesse sentido, tá? Que eu estipulei. E aí eu estipulei um alvo, né? Para a gente buscar uns alvos aqui nessa região. Só que eu sabia que ele poderia segurar nessa região, tá? É a parcial da nossa estratégia, né? Com entradas aqui, a parcial da nossa estratégia aqui, o alvo era ali. Então, praticamente ele deu um trade legal pra gente, tá? Quando a gente entrou aqui nele, né? Quando a gente entrou aqui nele, ele deu esse trade legal aqui. Eu realizei um parcial, só que eu não fechei a operação, tá? Eu realizei um parcial, a hora que ele andou aqui, né? Eu realizei um parcial, tá? Aí ele voltou, eu fiquei só com 50 contratos. A hora que ele chegou aqui, nessa região aqui, bem nessa região aqui, ó, bem aqui embaixo, eu entrei com mais, com a quantidade que eu tava, 150 contratos. Aí o preço veio trabalhando aqui. A hora que ele trabalhou aqui, eu zerei novamente uns 50, 100 contratos aqui e deixei ele embora. Quando bateu aqui, segurou um pouquinho aqui, zerei toda a quantidade de contrato que eu queria e acabei com a operação. Acompanhando isso pelo celular, e vendo lá o carro lá que a gente quer fazer um projetinho lá com vocês, né? Se vocês quiserem fazer. Projetinho da galera do Rota da Consistência, galera que vai entrar agora no treinamento, né? Eu vou fazer um negócio diferente ali, umas aulas extras aí junto do treinamento, com algum propósito ali a mais, né? Com a gente fazer umas revisões e tudo mais, e a gente podia abordar, né? Junto com isso aí, esses projetos, né? Mostrar para vocês que dá para fazer esse dinheiro, dá para usar essas estratégias fielmente e fazer dinheiro todo dia. Deixa eu pegar o relatório aqui. Coloquei de pertinho aqui para vocês verem aqui, ó, 5.361, tá? Corretora Nova Futura, tá? É esse jeito aí, ó. Desse jeitão, foi isso aí que deu aí. Pera aí. Deixa eu pegar o relatório. Pronto. Ó, relatório de performance, uma operação só, naquele horário que a gente entrou aqui, ó. E aí ele rolou um pouquinho aqui e a gente finalizou a operação, tá? Totalizando esse valor aqui, ó, 5.361. Tá? Dá para fazer uns projetinhos legais, estava com bastante contrato. Uma outra coisa que eu quero falar nesse vídeo aqui. Quando a gente tá operando, né? Quando a gente opera, quando a gente tá fazendo tudo certinho aí no nossos trades, a gente tem que ter noção de gerenciamento. Para a galera que tá fazendo masterclass, hoje foi um dia que eu abordei muito essa pegada de gerenciamento. Que você tem que ser responsável aí pela quantidade de contratos. A gente vai passar as estratégias extremamente assertivas, objetivas, tudo de forma prática para você praticamente executar e ter esses resultados que a gente tem. Só que você tem que entender o seguinte: o que que você vai fazer aqui nessas regiões, as tomadas de decisões, tá? Então assim, dá para ganhar muito dinheiro? Dá. Vai ter que seguir certinho o que eu faço na Rota da Consistência. Você vai ter que seguir entrada, stop. Ela não tem preço médio. São estratégias que não tem preço médio. Ela tem stop, mas não tem preço médio. Então, e tem parciais. Para frente você faz parcial. Para trás é stop. Então, assim, você vai ter limites. Você não vai ficar teimando contra o preço. Não vai fazer nada. Você não vai ganhar, às vezes, coisas estrondosas, né? Mas você vai ganhar, assim, consistência. Se você às vezes tomar um stop, você consegue recuperar o stop. Você consegue limitar suas perdas. Você consegue ganhar legal, né, quando você ganha, tá? Óbvio que aqui a gente estava alavancado, só deu meio alvo, estava no fim do movimento. E acabou dando um dinheirinho legal, beleza. Tá? Mas ela andou negativo um pouquinho aqui, tá? Na verdade, assim, eu acho que a gente fez 3 mil e poucos reais aqui. Eu não fiquei prestando atenção, eu fiz pelo celular. Eu só zerei um pouco lá de contrato, deu 3 mil e poucos reais. E quando ele voltou aqui, praticamente ele voltou e me deixou com 1.000 reais, tá? De 3.500 ele voltou com 1.000 reais com 50 contratos. Eu botei todos os contratos novamente, aí fui realizando um pouco mais. Aí quando chegou aqui, chegou nesses 5 mil reais. Então, a gente seguiu as estratégias certinho,
tranquilo aí, tá? E se aproveitou dessa movimentação rápida do preço aí para ganhar dinheiro. Tá? Isso aí tudo aí a gente vai passando aí no Rota. Tô passando pra galera aí no Masterclass aí como fazer como você agir, como você usar e por quê, qual que é os fundamentos, quais são os conceitos para você trabalhar o mercado. Você pode formatar seu operacional a partir dessa Masterclass. Você não precisa nem seguir o Rota, né? Se você não quiser seguir as estratégias, só que as estratégias são extremamente assertivas, tá? Você vai pegar o direcional do preço, você vai conseguir andar com o preço, tá? Você vai conseguir fazer as travas nos pontos corretos, tá? E aí você vai ter os resultados aí replicáveis aí que a gente passa para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham entendido, tenham gostado. Galera do Masterclass aí, obrigado aí, tá sempre todo dia aí com a gente esses 3 dias. Tomara que seja de bastante valia para vocês, tá? E amanhã prepara aí que a gente vai entrar com tudo aí, pegar uma estratégia legal onde vocês vão conseguir usar ela, né, durante o período de crescimento e evolução de vocês. E aí vocês vão também ser os caras que vão conseguir tirar dinheiro do mercado, entendendo os riscos, entendendo tudo que a gente precisa entender para coisa acontecer, para coisa funcionar, tá bom? Tamo junto, um abraço. E esse foi o Rotina do Trader. Aguarde os próximos Rotinas do Trader. Próximo Rotina do Trader, vou mostrar para vocês aí o projeto, se já ficar pronto aí, vou mandar a petição lá pro pessoal. E aí o próximo eu vou mostrar para vocês o lance de investimento, pensamento de investidor, tá? Tamo junto, um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!